Olá, ah, sejam todos muito bem-vindos ao nosso curso de Ética e Legalidade em Serviços Públicos. Na aula de hoje, vamos abordar alguns aspectos dos cuidados éticos que o gestor público deve manter na sua atividade e conversar sobre esse assunto. Vamos lá? Vamos falar dos cuidados éticos na atividade de gestão. Diz respeito ao quê? Situações não previstas, mas que demandam uma atuação profissional, Situações específicas do ambiente público, arbitrar interesses conflitantes, aspecto judicial com normalidade, como parte do trabalho. Então, o que são esses cuidados éticos? No dia a dia, no agir do profissional, é normal que você se sinta, de, de alguma forma, desconfortável com alguma situação, uh, mas você deve ter. A sua noção de responsabilidade muito acentuada. E você deve compreender que, na grande maioria, 100% do ambiente profissional, o que está acontecendo ali é você está sendo demandado do ponto de vista institucional. Quando você é o agente do trabalho público, você é que está sendo recebido uma demanda endereçada que é ao poder público e não a você. Você não deve levar as coisas, as atividades, o agir para o lado pessoal. Eu dou um exemplo a respeito, sobretudo o que diz respeito aqui, ó. Aspecto é, é judicial com normalidade, como parte do trabalho. É normal na atividade do gestor público, eventualmente, imagine que você está trabalhando numa banca de concurso por alguma razão selecionando alguém. E aí, o candidato que veio até você, fez o concurso público, você fez a avaliação e ele ficou em segundo, terceiro lugar ou eventualmente não foi selecionado. Essa pessoa entra com uma ação judicial questionando algum aspecto. Do trabalho que você executou. Você, como agente público, sabendo que a ação judicial faz parte do trabalho, você não tem que ter medo de uma ação judicial, você não tem que ter medo de uma sindicância, e nem deve levar isso para o lado pessoal, como de quem diz assim: ah, ele foi, é, é, essa pessoa está é, querendo me prejudicar, está querendo me perseguir de alguma forma. Não se trata disso. O, nós temos que tratar da, das questões judiciais. É muito normal para quem trabalha no âmbito público ter, ter que tratar de alguma forma com a justiça, prestar contas de alguma forma para a justiça. Daí porque. Esses cuidados éticos devem impor ao gestor público muita clareza, muita responsabilidade daquilo que ele faz, justamente porque é normal e faz parte da atividade pública que eventualmente você tenha que ir até a justiça para prestar esclarecimento de alguma conduta que você tenha executado, porque aquilo alguém pode de alguma forma ter se sentido prejudicado em razão disso. Então, é, o gestor público ele não pode se achar dono. Da sua, da sua cadeira. Ele não pode se achar dono da sua função. Ele tem que compreender que ele faz parte de uma organização, que as demandas não são à pessoa dele, mas ao órgão e ao cargo que ele ocupa e nunca é uma coisa endereçada fisicamente à pessoa dele. Mas é normal e faz parte de ser gestor público ter que prestar esclarecimentos, ter que justificar os seus atos para quem quer que seja, inclusive para a justiça. Veja bem, os princípios da administração pública como instrumento de proteção do servidor e da organização pública. Nós já falamos em diversos aspectos dos princípios da administração pública como norteadores do agir público. Isso significa o quê? Que você, como destinatário do serviço público, você pode exigir de quem está te prestando serviço que cumpram os. Os princípios da administração pública. E o gestor público, sabendo disso, vai lá e age daquela forma como prescreve a Constituição, artigo 37, que fala dos princípios da administração pública. Agora, nós estamos falando aqui que é normal e faz parte do trabalho do gestor público, eventualmente, ter que prestar contas a respeito do seu trabalho. E aí perceba: se de um lado você, como destinatário, pode exigir que, essa, que esses princípios sejam observados. Você como gestor público, para se proteger, e essa que é a diferença do olhar, você como gestor público, ao cumprir, compreender e executar o seu trabalho, respeitando os princípios da administração pública, que são aqueles cinco, que já estão no artigo 37 e já são conhecidos de todos nós, que dizem respeito à legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência, quando você age respeitando esses princípios, você, como servidor, está se protegendo. Está se protegendo? Protegendo a instituição em que você trabalha. Então quando você é, age respeitando esses princípios, sobretudo, você está se resguardando. Estes são alguns cuidados que você deve ter para evitar problemas, porque é normal da atividade da gestão pública que você tem que prestar contas. Quando o gestor público recebe uma notificação judicial, recebe um recurso interno, ele tem que compreender isso com naturalidade, com normalidade e simplesmente justificar os seus atos, porque, em geral, foram orientados pelos princípios da administração pública e não haverá problema para você, gestor. Agora, um aspecto que pode decorrer do agir do gestor público, que diz respeito à própria Constituição, artigo 37. Quando ela desenvolve o assunto, ela fala no parágrafo 6. As pessoas jurídicas de direito público e as de direito privado prestadoras de serviços públicos responderão pelos danos que seus agentes, nessa qualidade, causarem a terceiros, assegurado o direito de regresso contra o responsável nos casos de dólar ou culpa. Percebam do que estamos falando aqui. Estamos sugerindo a você que na sua atividade de gestão respeite os princípios da administração pública e se resguarde dos seus atos, para que você possa a qualquer momento poder justificar os seus atos se necessário. Agora, se eu sou um usuário do serviço e me sinto prejudicado por uma ação do Estado, eu posso processar o Estado. Se eu processar o Estado e o Estado, na justiça, perder a ação, o Estado vai ter que me ressarcir do dano, porque é um mandamento constitucional. Olha, as pessoas jurídicas de direito público e as de direito privado, prestadoras de serviços públicos, responderão pelos danos que seus agentes, nessa qualidade, causarem a terceiros. Então, se eu, como destinatário do serviço público, sou lesado por um ato de um agente público, eu vou processar não o agente público, o Estado. O Estado vai ter que me ressarcir do dano. É isso que diz o artigo 37, parágrafo 6 da Constituição. Só que a questão não para aí. aonde que está o problema para o gestor público que praticou o dano, para o agente que praticou o dano? É... Acontece que, <coughs> assegurado o direito de regresso, Contra o responsável nos casos de dolo ou culpa. Veja bem, aquele agente estatal, aquele agente estatal, aquele funcionário público, aquela pessoa que estava fazendo as vezes do agente público ali, ao agir que prejudique terceiro, que não tem aqueles cuidados éticos que estamos mencionando aqui, cause dano a terceiro, se o Estado tiver que desembolsar para responder pelo dano que o usuário sofreu. O Estado pode, numa ação, processar o responsável nos casos de dólar ou culpa. Então, esse agente que tenha praticado o ato com dólar ou culpa pode ter que devolver para o Estado aquilo que o Estado teve que desembolsar perante o usuário. Percebam a gravidade do que pode acontecer ao gestor, ao gestor público. Então, quando a gente fala sobre esse tipo de cuidado, é uma coisa muito séria. É uma coisa muito séria o que pode acontecer com o servidor público. E tem que ser assim. Porque o Estado é responsável por aquilo que ele faz. Então, nós, essas aulas de ética e responsabilidade, ética e legalidade nos serviços públicos, são para alertar vocês das consequências dos seus atos como gestores públicos. Vocês têm que estar cientes do que pode acontecer. E vejam mais: vejam o que a Constituição diz que pode acontecer. No trato da, da, da administração pública. Ela fala do controle jurisdicional da administração pública, por mandado de segurança, por ação popular. São ações constitucionais previstas na Constituição que dizem respeito especificamente ao serviço público. Então, o que, que diz respeito ao mandado de segurança? O mandado de segurança é todo aquele ato, aquele direito líquido e certo do, do, do usuário que é violado por é, gestor público é cabível mandado de segurança que é uma ação celery contra o estado perceba no agir do administrador público ele pode ser a autoridade coatora do ato que vai ser revisto por mandado de segurança que é uma ação especificamente contra o gestor público contra a administração pública de outra forma qualquer ato é, que possa lesar o estado pode ser por qualquer pessoa levada a conhecimento do judiciário no meio de uma ação por meio de uma ação popular, que é a ação em que qualquer cidadão pode informar ao poder judiciário que o estado de alguma forma está sendo lesado, que o erário está sendo lesado, que o dinheiro está sendo mal gasto, que o serviço não está sendo feito adequadamente e que o estado está tendo um prejuízo em razão disso. Então, o agir do funcionário público, do servidor público o agir do, dentro do âmbito da administração pública tem que ser muito cuidadoso, porque os mecanismos de fiscalização do Estado são muito é, é, preocupantes para o gestor que não se conduz na forma como prevista na legislação. Daí, porque no nosso curso de, de tecnólogo em gestão pública, você tem uma carga muito alta de legislação, porque você precisa conhecer as regras. A princípio, nós aprendemos as regras para conhecer o funcionamento, o mecanismo. Mas, num segundo momento, e é esse, esse tipo de, de, de conhecimento que a gente está tratando na aula de hoje, exponha a você que um deslize, um erro, pode prejudicar você, como, como funcionário, e prejudicar o Estado. Porque percebam uma coisa que a grande maioria das, das pessoas não tem consciência: quando eu, agente público, pratico um ato e eu prejudico o terceiro. Esse terceiro vai até a justiça e consegue uma indenização. O Estado vai deixar de pegar uma parte do dinheiro que poderia ir para a saúde, que poderia ir para uma escola, que poderia ir para a melhoria de um serviço e vai ter que indenizar com o, o tesouro uma pessoa que sofreu um dano. Então, esse agente, ele tá pre... quando um agente público pratica um ato que gera dano a terceiro. Que pode ser corrigido por essa via judicial ou por outras vias, percebam, é, é um dano muito grande para o erário público, para a sociedade, para todo mundo. E isso que esse particular, esse gestor público, pode ter que responder, ter que devolver dinheiro para o Estado, de um lado, e de outro lado, ele pode sofrer um processo de sindicância, uma investigação, e isso pode levá-lo, inclusive, à demissão. Então. É uma coisa muito grave, sem prejuízo de verificar se não aconteceu algum daqueles crimes que a gente verificou na aula ah, que tratamos sobre ética e responsabilidade. Então, percebam, existe uma série de, de cuidados que o gestor público deve tomar para que ele não seja prejudicado, para que ele não seja é, de alguma forma penalizado. Ah, pessoal, eu acredito que com isso a gente deu uma introdução ao assunto adiantamos uma, uma parte do estudo que vai ser complementado com os textos e os exercícios que a gente tem na plataforma eu espero vê-lo na nossa próxima aula até mais bons estudos